mim eu parava agora. O cansaço me atingiu e eu desacelerei. O ânimo em mim sumiu e eu parei. Parei pra respirar um pouco e não desisti. Mas mesmo assim, por mim eu parava agora. Meu coração entrou em alerta, ficou exausto. Eu sinto um medo que me aperta, que me deixa assustado. Por mim eu já teria tempos parado. Sabe por que eu não parei? Mas toda vez que eu tô cansado, Jesus me abastece e me deixa claro que Ele não quer me ver prostrado. É difícil, cansativo, mas Ele tá lado a lado, me enviando qualquer recurso, me aliviando e me deixando mais seguro. E toda vez que eu quero parar, Ele aparece pra me fazer avançar. Por mim eu já teria desistido, mas por Ele eu chego lá. Foi por causa dEle que eu ainda não parei nem desisti. Foi por causa dEle que me levantei e decidi seguir. E é por causa dEle que eu ainda continuo. De Jesus que sempre me conduz, eu sei que eu chego lá, porque quando eu não der conta, Ele vai me ajudar. Mas toda vez que eu tô cansado, Jesus me abastece e me deixa claro que Ele não quer me ver prostrado. É difícil, cansativo, mas Ele tá lado a lado, me enviando qualquer recurso, me aliviando e me deixando mais seguro. E toda vez que eu quero parar, Ele aparece pra me fazer avançar. Por mim eu já teria desistido, mas por Ele eu chego lá. Foi por causa dEle que eu ainda não parei nem desisti. Foi por causa dEle que eu levantei e decidi seguir. E é por causa dEle que eu ainda continuo a lutar. Por causa de Jesus que sempre me conduz, chego lá, porque quando eu não der conta, Ele vai me ajudar. Foi por causa dEle que eu não parei, foi por causa dEle que eu não desisti, é por causa dEle que eu estou aqui, dizendo que é por causa dEle, que é por causa dEle, foi por causa dEle que eu não parei, foi por causa dEle que eu não desisti, é por causa dEle que eu estou aqui, dizendo que é por causa dEle, que é por causa dEle, foi por causa dEle que eu ainda não parei. Foi por causa dEle que eu levantei e decidi seguir. E é por causa dEle que
porque quando